Olá, seja bem-vindo. Começa o programa Kézia Ramos e a gente tem a honra de estar aqui na Casa Max Sabor Brasileiro, ao lado dessa empreendedora maravilhosa, né, que é exemplo, a nossa querida Malu Costa. Tudo bem, Malu? Tudo maravilhoso. Nós estamos muito felizes de receber você aqui na nossa casa. Nós que estamos felizes de estar aqui conhecendo uma história de uma empreendedora de sucesso, esse casal, na verdade, ela e o marido, né? Com uma história linda. É, a Casa Max Sabor Brasileiro fica aqui, gente, no Plaza Adoro Shopping. E eu quero que você conte um pouquinho da sua história, Malu, porque assim, eu estou encantada com tudo que eu vi. E eu queria começar, né, do início mesmo a história, como você teve a ideia de ter a Casa Max Sabor Brasileiro. Foi um desafio, na verdade, né? Muito. Na verdade, nós não trabalhávamos nesse ramo, né, de alimentação. Foi um acaso, né? E a gente foi se aperfeiçoando. Começamos com um pequeno restaurante, na verdade era uma lanchonete. Começamos a fazer o prato à la carte, o pessoal foi gostando. E aí eu percebi que a gente tinha que crescer. O movimento começou a crescer, ficar grande, o pessoal procurando a gente demais, fazia fila. E eu conversei com meu esposo, já era de crescer. Ele ficou meio assim, inseguro, né? Mas a gente arriscou e abrimos um espaço maior, que é essa sala aqui do lado, né? E hoje nós temos duas salas, né? São duas salas, era só uma. Muito bonito, projeto lindo que o nosso arquiteto Ellison fez, o Ellison Antônio, maravilhoso. Realmente, muito obrigado. Arrasou, ele é maravilhoso, ele é muito bom. E aí, como eu sempre gostei de desafios, sempre. E aí, passado um tempo, né, essa sala de cá, que era um outro restaurante muito famoso, saiu, foi para fora. Né, do shopping, na verdade ele faz parte do shopping, mas foi para fora e eu mais uma vez falei pro meu esposo, já é hora de crescer mais um pouco. Cada vez que a gente mudava, aumentava a nossa clientela. E aí, mais uma vez, o Hélio entrou em ação, novamente. Sentei com ele e a gente fez esse projeto que foi assim... Porque eu sonhei muito com isso. E ela chega a ficar emocionada, fico, né? A gente fica também vendo. Fico sim, porque foi tudo muito bem planejado. Eu senti essa necessidade. Eu falei, gente, eles são tão fiel com a gente, os clientes são tão fiel que eles merecem um lugar melhor, né? E eu falei para meu esposo o que que eu queria. Eu falei, eu quero um espaço maior em cima, conchegante, com ar-condicionado, um sofá, uma mesa bonita, uma flor natural, umas peças bonitas. Eu quero que eles se sintam em casa. Porque os clientes que a gente tem, Kézia, são de 10, 12 anos atrás, eles são os mesmos. É uma família. É já, uma né? família, entendeu? Quando eu decidi colocar Casa Max, é porque era nesse sentido. Era uma casa que recebiam pessoas em casa, na nossa casa, para se sentir à vontade. E a gente queria oferecer para eles algo mais do Max, entendeu? Tem todo um sentimento por detrás de cada detalhe no nosso restaurante. Não é só um trabalho. É amor. Né? É amor. E a gente vê o brilho no olhar dela quando ela fala, né, do restaurante. E a gente percebe em cada detalhe do que é servido. Vocês estão vendo as imagens aí, né, da comida sendo servida, né, do cardápio. Você cuida de cada detalhe, né? Cuido pessoalmente. Às vezes eu fico mais na cozinha do que aqui fora. Inclusive, ela estava me contando, gente, que o tempero é feito aqui. O alho picadinho, a pimenta do cheiro, tudo na hora, né? Tudo na hora, a gente faz tudo na hora. Nós temos profissionais, os nossos cozinheiros são desde que a gente abriu. Olha que maravilha. Então assim, eu me sinto muito honrada. É tudo tão corrido, muitas das vezes a gente não tem esse tempinho para estar falando para eles, mas eu me sinto muito honrada com essas duas pessoas que estão com a gente desde o início. Entendeu? Eles entenderam o que eu quis. Eles começaram de uma forma e eu fui falando para eles, é assim, né? Até eles pegar essa pegada mesmo de comida caseira. A gente entrou nessa linha e deu certo. Deu certo porque mesmo com a pandemia, gente, os nossos clientes, eles não deixaram. E eu falo nós, porque são nós, foi conquistado dia após dia. Que lindo. Sabe? E cada pessoa que entra aqui conhece a nossa história, conhece o meu esposo, né? A minha filha fala, nossa, como cresceu. Então, conhece a nossa história, bem pertinho. Então, tipo, da minha casa para sua casa. A gente tem um relacionamento bem estreito, sabe, com os nossos clientes. E foi
para eles e por eles que a gente arriscou. Né? É claro que a gente quer crescer e tudo, mas foi pensando neles. Oferecendo gente, melhor. Melhor, né? É isso. E a gente percebe que há carinho em cada detalhe aqui. Né? Na qualidade da comida, que é espetacular. Né? Eu sou consumidora, então eu posso falar. É uma comida espetacular. É feito com muito carinho e também com muita qualidade, né? Tudo do dia para sua casa. Agora eu queria que você falasse pro pessoal sobre o cardápio noturno, né? Tem um cardápio diferenciado aqui para quem chega na casa Max, né? Na verdade, a gente nem colocou tudo. A gente não teve esse tempo. Por causa da pandemia. Antes da pandemia, a gente fez muitos cursos para melhorar ainda mais, né? Nós viajamos, conhecemos outros restaurantes que estão acima da gente, tem muitos. E a gente trouxe um cardápio bem refinado para os nossos clientes, para os mesmos clientes. Porque, é como eu já te falei, né? A gente quer alcançar outros clientes, mas é importante melhorar cada dia mais para os que já estão com a gente. Isso é muito importante. Então, nós selecionamos alguns pratos bem sofisticados, deixamos alguns... E sai bastante. Por exemplo, a nossa batata recheada, ela é um carro-chefe. Olha que delícia! Ela é uma delícia. Então, assim, ela é muito procurada. E o nosso caldo, temos caldo à noite que, assim, o pessoal gosta muito, então vamos deixar. Nós ainda não tivemos tempo de lançar tudo do cardápio. Então, a gente está colocando aos poucos, voltando aos poucos. No almoço, o pessoal já gosta muito, porque é aquela coisa que eles estão vendo e todo dia eles estão aqui. Mas esse cardápio mais refinado, né? É aos poucos a gente vai lançando. E tem drinks também, gente, para todos. Drinks não alcoólicos, né? Então, a família pode vir para cá e desfrutar do melhor. Vocês estão vendo aí uma bandeja, gente, de frios. Olha que bandeja maravilhosa. E me contaram que foi você que fez essa montagem Eu gosto desse negócio. Eu gosto de montar os pratos, eu gosto de decorar. Eu amo isso, né? É uma coisa assim que de Deus mesmo. É um dom que Deus me deu. Olha que maravilha. E à noite ou de dia, a gente está aqui nesse espaço maravilhoso, que fica na parte superior da casa Max, né? Lindíssimo. Né? Então aqui a família se reúne, os casais vêm para cá, né? Comemorar aí sua boda, o seu noivado. Enfim, aqui dá para ter um momento íntimo, né? Sim, eu já uma fiz. Uma festa mais próxima. Já fiz noivado, já fiz chá da tarde, já fiz alguns eventos para igreja, entendeu? Então, assim, aniversário de pastores, inclusive a última festa que teve foi aniversário de uma pastora. E ela gostou muito, entendeu? A gente até ofereceu uma tábua de frios para ela, que ela ficou apaixonada. Gente, e o cheiro que tá subindo aqui agora? E a repórter aqui já fica, né, com vontade. Porque é verdadeiro, né? A qualidade, o produto que eles oferecem é incrível. Bom, na sua opinião hoje, né, a Casa Max... tem conquistado bastante cliente, está num lugar maravilhoso que é no Plaza Doro. Qual que tem sido hoje o maior desafio dessa empreendedora nata? Eu quero duas perguntas. O maior desafio e a sua maior alegria. Meu maior desafio é atender todo mundo com muita qualidade, como sempre, um calor, sabe? Como sempre foi. Devido à pandemia, eu tive que reduzir meu quadro, né? Então, muita gente me cobra. Nossa, Malu, tá fazendo fila. Nossa, Malu, acabou. Tem que colocar mais. Então, é isso. Aos poucos, a gente vai organizando tudo isso. E, com certeza, em pouco tempo, vai estar tudo organizado. Minha maior alegria é ver que os nossos clientes, ninguém deixou a gente. Eles continuaram vindo. Quando o shopping estava... tinha aquela proibição do shopping fechado, a restrição, aquela coisa toda. Eles ficavam de fora perguntando, entendeu? Ligando. Então, assim, isso pra mim foi o que mais me motivou. E ela chega a emocionar, é lindo, né? O amor, Malu, que você tem pelos seus clientes é lindo. E a gente emociona também do lado de cá, porque a gente sabe que é uma guerreira, é uma empreendedora nata. E tá aqui recebendo a nossa equipe, inclusive, teve uma turma, né, que veio aqui te ajudar também, sim, né? Sim, sim, o pessoal, não posso esquecer de ninguém, né? Mandar beijo pra todo mundo aí. Então, Casas e Coisa, Emília, maravilhosa, que tem uma loja de decoração de peças, inclusive a maioria das peças da nossa casa é de lá, da Casas e Coisas, obrigada, Emília, maravilhosa.
da Felicitar. A Felicitar sempre está com a gente. A Carline. A Carline também é uma decoradora maravilhosa que me ajuda sempre. Ela tem umas peças lindas. Ela trabalha com bolos de aniversário. Ah, já quero conhecer. É, ela é maravilhosa. A Gran Fiore, ela tem umas peças também muito lindas que sempre está com a gente. Então, assim, eu não posso deixar de agradecer esse pessoal. Muito obrigada. E eu quero encerrar essa entrevista, né? Com esse drink maravilhoso aqui, não alcoólico. Já tá aqui na minha mão. Gente, olha que espetáculo desse drink. É, muito lindo mesmo. Que é daqui da Casa Max, que você pode vir degustar com a sua família. Deixando para as pessoas os horários, para elas virem aqui conhecer. Vamos deixar? Olha, o local aqui no Plaza, é no Plaza Dora. Não tem erro, gente. Não tem erro. Então, a gente começa o nosso almoço, tá pronto às 11 da manhã até às 2 da tarde. Aí a gente dá aquele intervalo para dar aquela organizada, a gente começa às 4 da tarde e vai até às 10 com pratos à la carte, o nosso caldo que é maravilhoso e a nossa batata recheada. Vocês têm que vir conhecer. E o nosso espaço também, aqui, essa parte superior, a gente loca, faz noivado, chá da tarde, entendeu? Aquela reunião de amigas, sabe? Gente, aquele momento gostoso, é isso, né? É isso. Quer comemorar o aniversário de uma forma mais intimista. Isso. Esse espaço aqui é perfeito. É isso. Malu, parabéns. Obrigada. Muito feliz de conhecer sua história. Obrigada. Depois a gente volta mais para bater um papo aqui, nesse lugar maravilhoso, aconchegante, pode Obrigada, ser? Eu que agradeço. Eu quero agradecer você, tá? Pelo reconhecimento, pela sua visita, por ter me escolhido, né? E foi escolhida mesmo, já acompanhava ela, pois passei a ser consumidora dela, né, cliente dela, na verdade. E estou muito feliz de estar aqui vendo essa guerreira que a gente admira. Parabéns, mais uma vez. Obrigada, viu? Fica aí para vocês as redes sociais, tá o telefone de contato também para vocês acompanharem. E é claro, né, gente, não perde não, vem para cá, vem degustar dessa comida maravilhosa da nossa casa para sua casa. Sim.